Eu vou passar aqui para um outro mapa. Opa, está aqui. É um mapa muito simples, muito sintético, mas eu acho que mostra de uma maneira muito clara né, o que está ocorrendo na Ásia Central hoje, muito da sua importância. Então, nós temos aqui, novamente, aqui o Cáspio, aqui o Estreito de Jormuz, o Marrabe, o Mar de E aqui nós vemos, por exemplo um longo né, oleoduto que sai aqui do, do Cáspio, atravessa todo o Cazaquistão né, e vai dar aqui na China. Aqui embaixo nós temos um gasoduto que também sai aqui do, do Cáspio, atravessa o Turcomenistão, cruza o Uzbequistão, vai ao longo da fronteira de todo o Cazaquistão e também chega aqui na China. Queria chamar a atenção para esse projeto que é muito interessante, é o Tapi, né? Que tem uma, uma, uma sigla naturalmente. Turcomenistão, Afeganistão, Paquistão e Índia, que tem uma relevância, enfim, política de integração regional, é, muitíssimo importante. Aqui eu vou passar por um outro, um outro mapa que dá, é, é um mapa que, que cuida mais das, do transporte ferroviário, mas que mostra mostra também essa integração. Então Partindo esse ramo aqui da China, atravessa todo o Cazaquistão e vai dar aqui no Cáspio. Aqui já chegou no Azerbaijão, Geórgia. Aqui já está no Mar Negro. Falou Mar Negro, já está praticamente no Mediterrâneo. Esse que vem aqui pelo sul não está completo, né? Mas vem da China, atravessa a República Kirguista, Cazaquistão. Tem todo esse tramo aqui que ainda não está completo mas que vai dar aqui na Turquia Falou Turquia já está praticamente também enfim na Europa esse trecho aqui embaixo é muito importante também então vem aqui vem aqui da China atravessa toda a Ásia Central e daqui no, no Estreito de Hormuz ou seja essas mercadorias chinesas que se dirigem para a Europa não precisam pa passar pelo Sudeste Asiático pelo Estreito de Malaca é, enfim, Malásia, etc, ela realmente são tramos terrestres, né, que atravessam vão dar aqui, o estreito de Hormuz é. não, não sei se está dando para ver direito o, o, o mapa. Obrigado. O, um outro aspecto desse desse mapa que é extremamente importante, não é só essa conexão entre a Rússia, entre a China e e a Europa atravessando o aqui todo a Ásia Central é a integração da Ásia Central, né, dos países entre si, né, e isso é um fenômeno muito recente na verdade, desde a independência desses países, eles, enfim, nos processos, né, de, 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 de políticos deles, né, eles de, de uma certa forma olhar não olhavam para olhavam na outra direção não olhavam para não exigiam um verdadeiro processo de integração né? eles são eles competem né, na verdade em vários é, setores econômicos minério petróleo tudo mais é, eu vou voltar a isso com mais detalhe mas eu acho que aqui mostra muito bem né, esse processo de integração entre os países e também Dentro dos países. Né? Aqui, por exemplo, no Grande Cazaquistão, nós vemos é, é, essas, essas ferrovias, né? que, na verdade, estão promovendo um processo de integração dentro desse país, né? das áreas mais dinâmicas. Aqui dá para. Dá pra, praticamente não dá para ver o, o nome das cidades, mas aqui é a, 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 a antiga, né? uma cidade muito antiga, Almaty. Né? Se, enfim, aqui fazendo essa integração com o Nur-Sultan, que é a nova capital, aqui as estepes, né, todas do Cazaquistão. Mas, de, de toda forma, eu gostaria de fazer dois comentários. Primeiro, esse mapa está à disposição de quem queira investigar com mais atenção, com mais vagar, no site do CAREC. O CAREC é, uma, é a sigla em inglês do Programa de Cooperação Econômica Regional. Da Ásia Central, um programa que foi estabelecido em 1997 pelo Banco Asiático de Desenvolvimento, desenvolvimento justamente para encorajar a cooperação econômica entre os países da, da Ásia Central. Onze países integram essa iniciativa: os cinco países uh, do ACCI são Cazaquistão, República Kirguiz, Tajiquistão, Turcomenistão e Uzbequistão, além do Afeganistão, Azerbaijão, a China, a Geórgia, a Mongólia. E o Paquistão. Além desses países, também integram o CAREG seis organismos internacionais de peso: o Banco Asiático de Desenvolvimento, o Banco Mundial, o Banco Europeu de Reconstrução e Desenvolvimento, o FMI, o PNUD da ONU e o Banco Islâmico de Desenvolvimento. Enfim, esse resumo, em resumo, nesses né, mapas, expressam bem como a Ásia Central está se desenvolvendo. No sentido de recuperar a sua vocação histórica de ligação entre o Ocidente e o Oriente, entre os subsistemas da Eurásia, a Rússia, a China, o Mar Cáspio, a Europa, o Irã, o Oriente Médio e a Índia, o subcontinente eh, indiano. E é por isso que eu falei no Marco Polo antes, porque isso ilustra eh, esse fenômeno, atualiza esse, esse, esse fenômeno. Eu pretendo tratar dos oito países separadamente, mas eu não, pre, não posso deixar de mencionar pelo menos eh, dois importantes mecanismos eh, regionais. Primeiro, a União Econômica Eurasiática, que é um acordo regional de integração econômica que forma uma união aduaneira e um mercado comum de 183 desculpe, de 183 milhões de habitantes integrados pela Rússia, Cazaquistão, Belarus, Armênia e a República Kirguiz. É o Mercosul, entre aspas, da Rússia e da Ásia Central. Uh, o segundo mecanismo muito importante, é a OCX, a Organização de Cooperação de Xangai, foi criada em 2001 pela China e pela Rússia, Cazaquistão, Tajiquistão, Quirguistão e Uzbequistão. Mais tarde, a Índia e o Paquistão aderiram como plen membros plenos à OCX. A OCX Lista entre seus objetivos a cooperação e comércio, ciência e tecnologia, defesa, combate ao terrorismo e, ao, e combate ao tráfico de drogas. Esse ano a OCX vai comemorar seus 30 anos uh, de existência. Eu gostaria de acrescentar uma experiência que, do ponto de vista diplomático, é muito interessante: são os mecanismos de coordenação 5 mais 1. São fóruns periódicos entre os cinco países da Ásia Central com um país de fora da região. Os Estados Unidos, a China, a Coreia, o Japão, o Canadá desenvolvem interlocução nesse formato 5 mais um, com os chamados ac